Olá pessoal, seja bem-vindo a mais uma live. Vamos iniciar agora. Peguei um carvãozinho ali. Não. Vamos começar. Esperar o pessoal chegar aí. Já iremos dar início a mais uma live aqui, né? Só vou compartilhar aqui no grupo. Enquanto que o pessoal não entra aí, eu vou organizando aqui o material. Vamos esperar o pessoal chegar para a gente iniciar aí nossa live, né? Traz um pouquinho d'água para mim, né, depois, por favor. Então vamos lá. Deixa eu organizar esse material aqui. Material que nós vamos usar. Só vou dando uma organizada enquanto o pessoal não vem, né? Nós vamos estar organizando aqui. Daqui a pouco daremos início, pessoal. Só aguardar um pouquinho. Opa! Dá um tempinho pro pessoal chegar, né? Nós já vamos iniciar. É o Edielson Negrão. Você também pinta rosto realista? O Edielson, eu pinto, mas eu particularmente eu não gosto muito não, viu? Na verdade, assim, já pintei bastante, mas eu não. O que eu gosto de fazer mais mesmo é eu gosto mais de paisagem, natureza morta, flores, né? Abstratos, paisagem, natureza morta e abstrato. Eu gosto mais desse trabalho. Eu gosto de pintura rápida, né? Eu não gosto de pintura demorada, sabe? Essas pinturas, por exemplo, até paisagem mesmo, que é muito realista ali, detalhinho,
tem que pegar aqueles pincelzinho minucioso lá e ficar fazendo pontinho, pontinho, levando muito tempo numa tela. Então, eu não, particularmente, eu não gosto. Eu gosto de coisa mais dinâmica, coisa rápida, né? É, eu gosto de pintar quando figuras, assim, essas coisas assim, mas eu gosto de pintar mais assim, voltado mais para o impressionismo, mais pincelado, marcado assim, muito assim alisadinho, lisinho. Eu já não sou muito, já não gosto muito, né? Na verdade. Então, mas eu pinto, já pintei alguma coisa assim, já pintei de uma época, mas eu particularmente não gosto muito não, viu? Eu gosto mais assim de trabalhar com pintura que tenha muito volume, textura, contraste de cores, né? Então, geralmente os retratos assim, aqueles acadêmicos, é muito alisadinho, pouca, não tem aquele contraste forte, e às vezes tem. Aí eu já não gosto. Agora, se for colocar, deixar bem marcado, pincelado, eu já gosto já. Eu gosto de coisas assim, coisas mais. Não que eu não pinto, eu já pintei muita coisa assim, trabalhado, demorado, Santa Ceia, essas coisas assim. Às vezes ficava uma semana pintando um quadro ali. É, mas hoje em dia, eu não, sinceramente, eu não tenho paciência para pintar quadro assim demorado. Eu gosto de coisa rápida, pegar e que nem eu faço aqui na live aqui. Às vezes, no máximo ali, 2 dias ali em cima do trabalho, de secar, no outro eu retoco, né? Mas eu gosto de coisas assim. Tô, ultimamente, assim, eu tô optando mais por coisas mais assim mesmo, coisas mais rápidas, dinâmicas, né? Mas é gosto, é que nem eu falei. É, não tô criticando quem faça, né? Mas é, esse é o meu gosto, né? É o que eu gosto, mas cada um tem que fazer o que gosta, né? Então, hoje em dia, eu pinto não porque eu preciso de pintar para me sobreviver, né? Eu pinto porque eu gosto. Porque eu, tinha uma época, eu vivia da arte, né? Então, eu tinha que pintar o que o cliente pede. Ele quer isso, quer aquilo. Então, eu particularmente, eu não gosto de, né? Já fiz muito. Mas é, porque assim, a pintura é muita questão de inspiração. Hoje em dia, tem um dia que você acorda, eu quero pintar isso. Então, quando você começa a trabalhar sobre encomenda, pegar muito, muito, é, assim, pintar o gosto, o que o cliente quer, você vai meio contra a sua vontade, né? Contra a sua inspiração. Então, você não trabalha inspirado, né? Às vezes você trabalha ali meio forçado, então, é, não é muito legal. Já fiz muito isso aí, mas você fica meio pressionado ali, não é legal. Eu gosto de trabalhar mais livre mesmo, uma coisa assim que hoje eu acordei e quero fazer isso, senti vontade de pintar isso, eu vou lá e faço. E aí eu tenho os trabalhos prontos, se a pessoa olhar, ah, vi que ele gostou, ela compra, né? Mas encomendas assim é bem pouco, né? Na verdade, né? Que nem eu falei, eu nenhum. Eu pinto mais assim mesmo por. É, eu coloco aqui no canal, divulgo aí com vocês, mas é, não é que eu. Hoje em dia eu não vivo mais da pintura, né? Eu tenho a empresa, né? Tem outras coisas, então eu faço aqui mesmo é porque eu gosto, né? Mas assim como. Mais como uma terapia, né? Mais assim pra mim. É, fazer o que gosta, né? A gente tem que fazer o que gosta também, não é só trabalhar, né? Então isso aqui é mais como um hobby pra mim hoje em dia. Mas já vivi muito tempo, que nem eu falei. Teve épocas ali que eu trabalhava, só fazia isso aí, pintava bastante. 40, 50, 60 quadros por mês ali, encomenda e o dia inteiro. Trabalhava de noite, aquela correria. Hoje em dia é bem pouco, né? Faço uma coisinha ali, outra lá. Faço aqueles desenhos nas paredes, que nem você viu aí. Às vezes um desenho numa parede, o pessoal pede uma coisa ou outra, mas é. É bem pouco, tá bom? Então. Vamos lá. Então vamos lá, gente, começar. Eu vou começar aqui fazendo um esboço. Fazer um estudo aqui. Resolvi fazer um cânion aqui. Peguei uma baseada numa fotografia, né? Aí eu tô estudando aqui, eu vi uns trabalhos de alguns artistas aí. E eu achei bonita a colocação de luz deles aqui. Então eu vou pegar aqui, nós vamos fazer nessa aula aqui pra gente estudar, né? Treinar isso aqui. Na verdade, eu nunca pintei um cânion, viu, gente? Esse aqui é o primeiro. Então, achei legal.
Então, isso aqui é um estudo, tá? Vamos fazer um estudo baseado de uma fotografia, né? Então aqui tem um rabisco. Agora eu vou acertar esse desenho, vou fazer esse. Eu vou deixar essa parte aqui maior, né? Ou então vou. Vou aumentar mais aqui, tá? Vou até em cima aqui. Isso aí. Entendeu, né, Ednilson? Então, mais ou menos aí que eu quis dizer para você, né? Não é que eu não, tipo assim, eu não condeno quem faça, né? Não tô, cada um tem um gosto, pinta, mas eu não. Sinceramente, eu já fiz. Na verdade, assim, quando a gente começa a pintar, então a gente geralmente tem essa visão. Não estou desfazendo. Tem pessoas que pintam aí até hoje, tal, né? Mas não tem nada contra, que nem falei, minha opinião, mas é uma observação aí que eu já percebi. É que, por exemplo, as pessoas quando estão tá iniciando na pintura, então ele tem aquela coisa de glamourar, por exemplo, assim, o cara que pinta parecendo uma foto, realista, natural, né? Então, geralmente as pessoas têm muito isso aí. Então ele começa já pintando mais acadêmico, né? Pintando mais acadêmico, de forma mais assim, mais realista, hiperrealista, né? Aquelas pinturas mais. De repente, não é que é o estilo dele, de repente pode ser que é o estilo que ele comece fazendo esse estilo de pintura e continue fazendo, né? Até o restante da carreira dele. De repente, às vezes é uma coisa que a pessoa às vezes não conhece muito de arte, então ele tem só como princípio ali o cara que, no começo ali, o cara que pinta bem é o cara que faz aquela paisagem realista, alisada, tal, né? Só que com o tempo ele começa a aprofundar mais na arte, então ele começa a aprender sobre técnicas, sobre texturas, movimentos, pinturas mais impressionista, né? Pinturas mais trabalhar sobre textura, essas coisas mais assim. Então, de repente, ele se encontra numa coisa mais assim, ele se identifica com o estilo de pintura de algum artista, né? Então ele começa a sofrer influências, isso que eu ia falar, quer dizer, ele começa a sofrer influências de outros artistas, então ele começa a pesquisar, estudar sobre arte, ele começa a sofrer influências, aí ele começa a mudar. Então, de repente, de uma pintura realista, ele começa a mudar. Se você for olhar os grandes artistas, eu tenho um livro aqui do Pablo Picasso. Eu até uma hora eu vou pegar para vocês aqui, um livro do Pablo Picasso. O Pablo Picasso, quando ele começou, é até interessante, pouca gente conhece, mas tem muita pintura dele mais realista, assim. Ele pinta pessoas, figurativa, bem. E depois, com o passar do tempo, você percebe que ele vai aos poucos desconstruindo aquela imagem mais realista e começa a criar sua própria identidade ali, o seu estilo, né? Então, depois ele gostou daquilo ali, você pode ver que aí ficou marcado aquele estilo dele. Mas no começo, é a questão do artista se descobrir, entendeu? Se conhecer. Então, a princípio eles começam, a maioria dos artistas começa a pintar mais o acadêmico, natural, né? Eu também fui assim, eu comecei a pintar bastante coisa assim, só que com o passar do tempo, eu fui conhecendo outros trabalhos de artista, fui lendo revista, pesquisando em YouTube, agora, né, que a gente tem internet, então você vai conhecendo o trabalho, e aí você vai gostando daquele estilo e você vai se identificando, entendeu? Então, é que nem eu falei pra você. Então, o rosto. Se eu for pintar essas figuras, então já fica um pouco fora do estilo que eu gosto, do que eu gosto. Eu gosto, na pintura, eu gosto de contraste, eu gosto do contraste bem forte, né? Marcado. Eu gosto de textura, volume na pintura. E gosto da expressão mesmo, da marca, do contraste. Então, eu gosto de colocar isso aí na pintura. Não que, de repente, no retrato não possa. Eu posso passar isso aí também para o retrato, né? De forma pincelada. Só que uma boa parte das pessoas não gosta, eles gostam uma lisadinha, né? Não gosta, eles gostam da pintura mais lisinha e tal. Mas eu, que nem eu falei pra você, até na paisagem também. Às vezes eu gosto de cores também. Eu gosto de cores muito neutras, queimado, mais amarronzado, acinzentado, sabe assim? E a maioria das pessoas não gosta, eu sei. A maioria das pessoas gostam de pintura mais colorida, coloridão, aquele colorido vibrante, né? Então eu, particularmente, eu gosto mais neutro, né? Que nem eu falei pra você.
E eu sei que, de repente, eu não estou agradando a maioria das pessoas, né, do público, mas é que nem eu falei, eu faço por hobby, por prazer, não é porque eu faço que tem um objetivo de comercializar ali, entendeu? Não, assim, às vezes tem pessoas que bateu o olho, gostou, aqui tá pronto, né? Mas é que nem eu falei, eu tô fazendo aqui, mas é porque me dá prazer pintar, né? Mas nem tanto é para vender. Se eu fosse depender da venda de quadro, que nem hoje eu não vendo nada, né? Eu tinha que me esforçar tudo. Eu sei que às vezes tem muita gente, é mais competitivo. Na época, quando eu comecei, era muito mais fácil, né? Só que também, por outro lado, aumentou a concorrência, mas facilitou pela internet. Com a internet, ficou mais fácil, porque você queria vender um quadro, você tinha que, de repente, divulgar nas revistas, tem as revistas de arte, você tinha que participar de exposições, galeria de arte, tentar entrar numa galeria de arte. E para você entrar numa galeria de arte, se você não participa de exposições, se você não tem um currículo um pouco já extenso assim, fica mais difícil também eles interessar no seu trabalho. Tem tudo isso aí, né? Eu lembro que quando eu comecei mesmo, numa época lá, eu tentei algumas galerias, né? E aí era difícil, porque eu não tinha participado de nenhum salão de arte, então eles não têm interesse, né? Porque às vezes a pessoa, muitas pessoas, ele não compra o seu trabalho, eles compram o seu currículo, sabia disso? Então é o seu currículo. Se você é um artista que já mandou quadro para fora, para outros países, tem bastante currículo e você tem comprovado isso aí, é mais fácil você vender. E você consegue vender pelo um valor melhor também. Então, aí a partir disso aí, eu não consegui entrar em algumas galerias. Aí eu comecei a participar de salão de arte, viu? Exposições. Aí eu comecei a participar de um monte. Participei de bastante ali, então ajudou bastante, abriu a porta. E vendi até quadros para fora em alguns países aí de exposições que eu participei, né? Andei vendendo aí também. E é bem, o preço é até melhor que o preço daqui. Eu lembro que, porque às vezes você vai vender em dólar, vai vender em euro, né? Então, seria o mesmo valor que você vende aqui, mas em euro. Entendeu? Vamos supor que uma telinha dessa aqui, pequenininha aqui, ó, é 20, 30 aqui, ó, 30, 40, você vai vender por R$ 300, lá é €300, vamos supor assim. Seria mais ou menos algo assim que eu vendi, então. Só que, que nem eu falei pra você, não é assim que, não é que é fácil vender, na verdade, assim, você tem que ter conhecimento, né? Eu, por exemplo, o meu professor, ele, por exemplo, um quadro aí, por exemplo, que eu vendo, de repente, vamos supor aí, a R$ 800, ele vende a R$ 12.000 um quadro dele, 12, 15, 16, né? Só que é que nem eu falei, ele já tem um conhecimento, já tá mais reconhecimento, né? Um conhecimento maior, e ele já tá muito muito tempo na área, né? Então, e ele também trabalha em outro setor, ele trabalha com arte sacra, mais de igreja, então é um serviço que tem um valor agregado muito maior que pintar quadros, entendeu? Então ele não pinta quadros, ele não pinta quadros, porque para ele R$ 12.000 pintar um quadro, às vezes, só se ele tiver tempo mesmo, né? Se tiver meio parado, mas às vezes para ele não vale a pena, né? Ele não vale a pena. Então para ele pinta obras grandes, igreja e tal, né? Mas é que nem eu falei, porque ele já fez o currículo, né? Já tem o um nome, participou muitos eventos aí, internacional, já é conhecido. Mas é uma profissão como qualquer outra, viu? Às vezes as pessoas acham ali que se você não investir na sua marca, não divulgar, não tem como você vender. E se vender, vai ser pouco também, né? Às vezes não vai vender pelo valor que às vezes você quer. E tem uma coisa também, você tem que analisar também qual que é a tendência, né? O que está em alta, né? Você tem que analisar, por exemplo, aí. Eu até falei em alguns vídeos aí, por exemplo, quadros aí de valores mais alto. Se você quer. Seu objetivo também, né? Vender quadros com valores exorbitantes, mais altos. Você tem que analisar aí, por exemplo, o que as pessoas estão pintando, né? Os estilos, quais são os estilos de quadro aí que tem um valor mais agregado. E aí você tem que, de repente, mudar o seu estilo, né? Mas é que nem eu falei. Eu sei que, de repente, o que eu pinto aqui, de repente, não é o que é mais valorizado, que as pessoas, para valer muito dinheiro aí, né? Não é o mais valorizado, mas eu pinto que nem eu gosto, porque eu gosto, né? Mas é isso aí. A gente pinta o que a gente gosta, né? E aí tem vários objetivos, se você vai vender para quem coleciona, né? Tem tudo isso aí. Se você vai vender para decoração, com o objetivo de decoração, né? Então, se você é o que mais vende é o decoração, né? É mais fácil vender. Aí você tem que analisar
Qual que é a tendência da decoração, né? Não é só você pintar porque você gosta e tal. Qual que é a tendência da decoração? O que que eles estão usando na decoração, né? Entendeu? Isso é pesquisa, hein? Tem muitos, vocês pesquisam, tem bastante blog, né, de arte hoje em dia aí. E aí você veja as tendências e você vai adaptar a sua arte para esse estilo. Aí você vai ser uma pessoa que vai comercializar, vai ser bem aceito aí no mercado de arte aí nessa área de decoração, né? De repente você não vai ter um valor muito agregado. Só que de repente coisas que você tem um giro grande, você vai vender bastante e são pinturas rápidas, são pinturas rápidas e você vai ter um dinheiro bom. Quer ver? Eu vou dar um exemplo para você aqui, ó. Eu vou pegar até a calculadora aqui. Vamos supor que eu vou dar dois exemplos aqui, ó. Então a gente tem que analisar isso aí como artista. Então tem que ser um pouco meio empreendedor, né? Eu fazia muito isso aí, ó. Vamos supor que uma. Eu vou dar um exemplo, não que seja o preço que eu vendo, mas eu vou dar um exemplo aqui baseado na realidade que as pessoas vendem no mercado, a maioria. Vamos supor que chega um cliente, pede para você e fala assim: eu quero pintar um retrato. Eu quero que você pinte o um retrato da minha família aqui. Você vai demorar um certo tempo aí, de repente, se você for trabalhar com bastante camadas, porque essas pinturas você tem que dar uma camada, desenhar, tem que fazer um desenho bem elaborado, de repente você vai pegar um papel, você vai fazer vários desenhos, vários esboços, né? Até você deixar o desenho bacana, depois que você tiver, fazer um estudo, às vezes você pega uma telinha pequena, faz um estudo meio rápido na telinha para passar com uma tela grande, né? Tem tudo isso aí. Depois que você esboçou tudo, fez o estudo, passou para a tela grande, aí você vai levar mais. Tem camadas de tinta, tem que esperar secar, passa uma camada, outra. De repente aí, para você fazer um trabalho aí realista, bem trabalhado, você demorou 5 dias. Vamos dar um exemplo. Vamos dar um exemplo aí. 3 dias, 3 dias. 3 dias trabalhado. Então vamos supor que você vai vender esse quadro aí. Um quadro 60 por 80, R$ 1.500. Que já é difícil você vender nesse valor, viu? Vou falar para você, já é difícil você vender nesse valor. Então vamos pôr aqui no bloco de nota aqui, ó. Vou pôr, ó, bloco de notas. R$ 1.500. Então já, tipo assim, não é todo mundo que tem R$ 1.500 para pagar num quadro, você entendeu? Ainda mais na realidade de agora do Brasil. Então vamos supor R$ 1.500 o valor do quadro. Você gastou 3 dias, né? Vai dar as 500 contas aí. Então vamos supor, você tirou aí R$ 500 no dia bruto. 500 pila. Não vou tirar os custos. Então com esse quadro aí, você gastou 3 dias aí. Então você ganhou R$ 1.500. Agora eu vou explicar outro cenário, tá? Que eu fazia outro cenário. Então R$ 1.500. Vamos supor que essa tela 60 por 80 aí, você vai pintar pinturas modernas. Pode ser assim, abstrato. Pode ser uns abstrato ou um moderno figurativo com ensino que tem algumas flores, mais assim aquarelado ou espatulado, alguma coisa assim, né? Essas pinturas, se você pratica bastante, pega prática, você pinta muito. Eu mesmo, eu pinto uma tela dessa daí, um 60 por 80, vamos supor, 60 por 80, eu vou pintar aí em meia hora, se eu pegar meia hora, 40 minutos, meia hora. Meia hora. Vamos supor aí, então vai dar. Vamos jogar aí 50 minutos, que é o tempo de você pegar outra tela, de repente trocar de material, 50 minutos, né? Então, uma tela dessa aí você vai vender. Vamos vender barato. Vamos supor que você está num lugar aí que tem muito turista, que tem muito circulação de pessoas nas grandes capitais, não é o caso onde que eu moro aqui, né? Então, ou você tem alguma parceria com loja de decoração, uma rede de loja de imóveis aí que compra para revender, ou galeria, alguma coisa assim. Vamos supor que você vai vender um quadro desse aí, para você vender rápido aí, a R$ 250. É muito barato? É, mas eu vou fazer o cálculo para vocês aqui, R$ 250. Então, R$ 250, se você pegar, baseado em trabalhar bem mesmo no dia, você pinta 10 aí, 10 quadros desse aí. Então, ó, vezes 250, né, que dá, vai dar. 250 vezes 10 aí vai dar R$ 2.500 num dia. Aí você pega vezes 3 é igual a 7.500. Entendeu? Bruto, 7.500. Então se você tiver mercado aí, só mudando o estilo de pintura, você vai faturar R$ 7.500 em vez de faturar R$ 500 por dia. Você entendeu qual que é a lógica aqui? Né? Então eu mesmo eu falo assim porque eu fazia muito isso aí, tá?
Quando eu comecei ali. Quando eu comecei, não. Tinha uma época que eu vendia na internet ali em 2011, 2012. Deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir aqui só aqui para vocês verem aqui. Aqui o chat. Então, tinha uma época ali em 2011, 2012. Eu pintava na internet, né? Eu pintava assim para vender. Eu não tinha nada assim pronto, né? O que que eu fazia? Eu colocava foto do meu trabalho, eu vou explicar, ó. Eu ganhei muito dinheiro fazendo isso aí, viu? Eu colocava um catálogo com foto dos trabalhos, né? Usava tinta acrílica, eu comprava de pote assim. Então, eu só colocava o catálogo, só coisas rápidas de pintar em meia hora, 40 minutos. Eu não fazia nada que ia tomar meu tempo, né? Então, eu colocava lá e eu trabalhava em outro serviço. Eu trabalhava pintando igreja com o meu professor, na arte sacra. Assim que eu comecei, que eu abri minha empresa depois ali. Eu comecei com arte sacra, ó, pra vocês verem. Comecei com arte sacra, lá trabalhava com ele. Eu chegava em casa depois do almoço, chegava à noite, quer dizer, chegava à noite ali. Tipo assim, já fazia venda, já tava. As pessoas faziam o pagamento, jogavam o dinheiro na conta ali, né? Já tava pago, aprovado o pagamento ali. E o que que eu fazia? Eu ia pintar. Então eu pegava aqueles quadros, às vezes eu pintava três telas numa noite ali. Eu pintava numa noite três telas. Então era abstrato, coisas assim, moderno, figurativo, coisa rápida. Era meia hora. Então eu chegava ali, tomava um banho, já ia pintar. Minha mulher já preparava alguma coisa para mim comer, fazia um chimarrão e eu começava até meia-noite. Pintava tudo lá. Aí no outro dia eu ia trabalhar. Aí ela pegava, geralmente eu usava painel, ela pintava a lateral do painel, fazia toda a lateral do painel. E a tinta acrílica seca rapidão, né? Por isso que não usava óleo, não, era só acrílico. Secava rapidão. E ela já embalava para mim, deixava um tempo, embalava tudo, deixava prontinho, embaladinho de manhã, né? Aí o que acontecia? Eu vinha do almoço, do trabalho, almoçava rapidão, pegava esses quadros, despachava no correio, passava no correio e voltava pro trabalho. Nisso aí, eu fiquei 2 anos nesse ritmo aí, 2 anos mais ou menos, pintando assim de noite. E final de semana também. Pintava sem sábado e domingo, direto. Às vezes descansava um pouquinho, mas tinha muita encomenda, viu? Eu pintava. Aí chegou uma época. Eu vou falar para vocês que eu estava ganhando mais dinheiro fazendo isso do que trabalhar na empresa lá do meu professor. E eu ganhava bem, ele pagava bem para mim. Então, aí eu tive que optar, porque era muita coisa, eu comecei a ficar sobrecarregado. Bom dia, professor Márcio. Bom dia. Tô conversando um pouquinho aqui, né, pessoal? Conversando demais, hein? Aí eu comecei a ficar sobrecarregado, aí eu tive que optar entre um e outro. Aí foi que eu decidi sair do emprego lá e ficar só fazendo isso aí. Aí eu comecei a pintar, pintar, pintar. Comecei a fazer desenho no muro aqui, tudo aqui. Abri uma empresa aqui na cidade, tinha aberto aqui tudo lá. Comecei a fazer outras coisas também, vender mais outros tipos de coisas na internet, né? E até hoje. Então hoje a pintura já parei de vender, porque na verdade a pintura eu fiquei meio limitado. Então vocês têm que pensar no seguinte, pessoal: pensar na escala, né? Eu pensava em assim, escala é você ter um volume de venda, né? Sem te sobrecarregar, então cada vez vender mais. Então o que aconteceu? Aí eu optei por fazer trabalhar mais com gravuras, né? Então hoje eu faço vendo a impressão, porque vamos supor o tempo que eu levo para pintar 40 quadros, vamos supor eu sou limitado, eu pinto 40 quadros só, 40 quadros. Então vamos supor, dá um exemplo, eu posso pintar até mais, dependendo, mas vamos supor que o meu limite é 40 quadros. Se eu passar de 40 quadros, eu não consigo, eu tenho que contratar pessoas para me ajudar. E às vezes não fica com a qualidade que eu quero. Aí o que aconteceu? Eu comecei a trabalhar com gravuras, impressos, vender impresso. E aí eu percebi que às vezes eu tinha uma capacidade de fazer 150 produção por dia. Porque eu tenho as impressoras aqui, depois uma hora eu posso mostrar para vocês. Mas já chegou uma época de eu fazer 450 vendas num dia, na Black Friday, por dia, 450 vendas. Por dia, né? Aí eu, por exemplo, então hoje eu tenho a liberdade de eu pintar por hobby, entendeu? É, que nem eu falei, mas no começo eu pintava por necessidade, hoje eu pinto por hobby. É o Marcos Souza. Isso é verdade, Marcos Souza. Mas hoje em dia, que nem eu falei pra você, é competitivo, né? Tem muita gente. Que nem eu falei, tem muita gente. Só que o mercado da arte hoje tá mudando, tá? A gente tem que acompanhar as tendências. Eu vou explicar uma coisa para vocês aqui. O artista. Geralmente o artista ele é uma pessoa muito romântico assim, vamos supor assim. Ele é muito mais na área sentimental e ele não é racional assim. No que eu quero dizer assim, às vezes o que acontece, ele se leva para emoções, ele fica empolgado ali na pintura, ele acha linda aquela coisa, tem aquele romantismo ali e tal. E
aquele sonho de viver da arte, pintando o que ele gosta e tal, só o que ele quer, então, mas não é bem assim. Então, o que acontece? O mundo vai mudando, todo mundo, com a tecnologia, as coisas vão avançando e popularizou muito a impressão. Hoje em dia tem um monte de impressoras, empresas aí. E o que acontece? Então, você pode perceber que o mercado está mudando, já vem mudando de um tempo para cá. Hoje em dia, muitos artistas, nos Estados Unidos, em outros países até mais que o Brasil, ele pega uma arte dele, ele reproduz 1.000 escalas, vamos supor, eu pego um trabalho meu aqui, eu faço 1.000 cópias dessa aqui, eu posso vender por, só, vamos supor, se fosse só uma impressão num papel, numa gravura ali, para emoldurar. Eu posso vender, tirar 1 milhão de cópias ali, distribuir, vender um volume bem baixo, né? Um preço baixo, mas eu vou ter escala, que nem eu falei para vocês, vou ter volume, né? Então, isso que eu estou falando para vocês. Você pode trabalhar também hoje com arte digital. Eu trabalho aqui também, eu tenho aquela mesa digitalizadora, não sei se vocês conhecem, aquela canetinha que você vai no Photoshop, no computador, e você vai ilustrando, pintando ela. Você colore no computador e depois você manda para uma gráfica, faz a impressão e reproduz um monte. Ou você pode colocar em um site, criar um site seu, tem muitos sites que faz isso aí. Coloca lá, a pessoa faz uma compra lá, ele pode receber a arte digital. Arte digital, ou se não, também ele pode receber a arte impressa na casa dele. Ele escolhe lá no site se ele quer no tecido Canva, se ele quer num papel coxê, ou sei lá, ou se ele quer estampado numa camiseta. Às vezes aquela arte sai estampada numa camiseta, numa caneca, em qualquer coisa, entendeu? Tem um monte de opção lá, ele escolhe isso aí, entendeu? Então, isso que eu tô falando, tá mudando muito, né? Então, as pessoas hoje preferem mais uma impressão do que uma pintura, porque é mais barato. Eu falo aqui, eu vendo aqui na empresa. Então, um cliente faz um orçamento e fala: Ó, a gente tem pintado à mão e tem isso assim assim. Aí ele fala: O que que você quer? Aí eles falam: Ó, eu quero que for mais barato. Então, eles falam assim. Não é que todo, mas é uma boa parte das pessoas. Então, eu tenho as duas opções: eu vendo pintado à mão, eu vendo impresso. Só que os pintados à mão eu vendo bem pouco, viu? Eu vou falar, bem pouco. Enquanto que eu vendo 10 telas pintadas à mão. Vamos supor aí, no mês, vamos dar um exemplo. Impressa eu vendo 300, 400, 500, entendeu? Então você ganha no volume. E além disso, ainda não te sobrecarrega, porque pode ter pessoas trabalhando com você ali e você não precisa estar pintando sentado ali o dia inteiro pintando. E aí você tem a liberdade para fazer outras coisas, trabalhar por hobby. Então tem muito disso aí, está acontecendo muito, né? Eu percebi até, estava vendo uma notícia de um artista, não sei se ele é inglês, eu estava vendo na internet lá. Né? Ele estava pegando as obras de arte dele e queimando. Entendeu? Ele estava queimando. Ele pegou e ele fez uma live e estava queimando aquela arte dele tudo lá. E aí ele falou se estava queimando. Na verdade, ele não estava queimando, né? Ele estava fazendo uma transição do físico para o digital. É mais ou menos isso aí. Ele fez, mas é uma estratégia para ele vender. Entendeu? Então, o que acontecia? A pessoa que quisesse comprar o trabalho dele, ele tinha um site dele lá, ele fazendo uma live, não, muita gente lá, e ao vivo. Aí as pessoas faziam um pagamento de um valor mais baixo, uma parcela baixa, que é uma arte digital. Ele recebia um e-mail com um código, ele digitava o código, ele fazia o download daquele arquivo, ou senão ele poderia receber aquilo ali impresso num tecido na casa dele, no endereço. Então ele estava fazendo a transição do. Então era obras milionárias, um cara, um artista, é um dos mais. Deixa eu ver até o artista aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. É um dos mais valorizados da Inglaterra. Aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Tá no G1 aqui, ó. Eu só vou ler essa matéria pra vocês aqui, ó. Artista Demis Hirst começou a queimar centenas de suas obras de arte terça-feira, 11, depois que os colecionadores optaram por manter as imagens digitais com NFTs, tecnologia que permite o registro de qualquer tipo de arquivo digital em vez das obras físicas. As informações são das agências de notícias Reuters. Entendeu? Eu vou deixar o link aqui, se vocês quiserem dar uma olhada. Vou deixar o link aqui na live para vocês, tá bom? Deixa eu ver aqui, eu vou começar a pintar agora, que eu já falei demais. Faz uma carreira, bom dia. Ele disse até legal, faz uma carreira com certeza. Infelizmente só vende quem tem fama, quem tem nome. É isso aí. Ana Farias, bom dia, professor Márcio. Márcio,
Souza. O mercado da arte no Brasil é muito fechado, por tal, tal. É isso aí. Ó, pessoal, eu mandei aqui o link aqui se vocês quiserem dar uma notícia, dar uma lida na notícia, tá bom? Então é isso aí, tá? É, só tava comentando aí com vocês aí meu ponto de vista, né? Aí. Então vamos lá. Mas é que nem eu falei, a gente tem que pensar como empreendedor, né? Às vezes a gente sendo artista aí, porque a maioria dos artistas, eles não pensam assim, né? Eu lembro que quando eu comecei mesmo lá, eu só pintava. Não que. Eu só pintava o que eu gostava, né? E às vezes as pessoas vinham lá e com outras coisas diferentes, que estavam em alta, em decoração, tudo. Geralmente eu não gostava muito de fazer, não. Mas é que nem eu falei, se a pessoa vai viver da arte ali, ele tem que fazer, né? Porque não tem outra opção. Acho que eu vou fazer só isso aqui, não vou colocar muita coisa, senão vai sobrecarregar demais. Então é basicamente isso aí, viu, gente? Depois a gente vai detalhando, né? Então vamos lá, gente. Vamos começar a trabalhar. Vamos chegar de conversa, né? Conversei demais. Vou pegar um pouquinho de. Vou tentar fazer. Tentar não, né? Eu ia falar, eu vou tentar fazer. Quando a gente fala tentar fazer, geralmente a gente não. Já tá falando que não vai dar certo, né? Vai tentar fazer. Na verdade, nós vamos fazer aqui, né? Então, eu vou fazer o fundo dessas vegetações aqui. Vai ter que ser bem clarinho, tá? Eu vou fazer umas montanhas bem clarinhas mesmo, que eu quero fazer um contraste com o fundo. Eu tava olhando um trabalho de um artista que é australiano, achei bonito pra caramba. Aí eu peguei uma fotografia aqui nossa, aqui brasileira, né? Tô com uma foto aqui. Aí eu quero fazer uma interpretação dessa arte aqui, né? Com mais ou menos o estilo desse artista, que eu achei muito bonito aqui. Eu me identifiquei com o estilo dele. Eu achei aquela profundidade que ele faz. Então, ontem mesmo eu estava estudando o trabalho dele. Hoje de manhã eu fiquei analisando bem para mim, mistura de cores, né? Então, muito bonito mesmo o trabalho dele. Eu gostei bastante. Não, aqui não tem cachoeira não, Fátima. Vai ser uns cânions, né? Umas montanhas. Bem que se quiser colocar, dá para colocar, né? Eu peguei uma foto aqui de um cânion desse aí. De Rio Grande do Sul aqui, pelo jeito. Tem umas araucárias lá em cima. Depois tem umas araucárias aqui. É do Rio Grande do Sul. Uma paisagem ali que eu achei bonito. Itambé, eu acho que é Itambézinho. Cambará do Sul, Rio Grande do Sul, né? Vi umas fotos bonitas na internet. Deu até trabalho para me escolher, porque uma é mais bonita que a outra. A gente fica até. Eu mesmo fico bem perdido assim, quando tem muita paisagem bonita assim, eu fico. Até para escolher, né? Vou colocar um pouquinho de magenta. Basicamente é isso aí. Aqui já tem um medium acrílico. Então vamos lá. É, fica bonito uma cachoeira também, viu? É, Fátima. Uma cachoeira ia ficar bacana também, né? Então vamos lá.
Deixa eu fazer um. Eu gosto de fazer um fundo na pintura. Eu vou pegar com água mesmo. Vou fazer um tom mais aguadinho. Esse eu nunca pintei, viu? Esse aqui é o primeiro que eu tô fazendo aqui, esse cânion aqui. Vou pegar um pincel mais fino, muito mole para esparramar a tinta, é ruim. Deixa eu pegar outro pincel aqui. Um pouquinho de amarelo. Deixar bem escuro, depois eu venho clareando aos pouquinhos. Eu tava até vendo um vídeo desse artista aí, achei interessante o jeito dele pintar. Ele faz bem escuro, né? Depois ele vem clareando bem mais escuro do que a gente faz até. Vamos lá. Deixar tudo mais escuro, pois nós vamos trabalhando depois por cima, tá? Aqui eu vou acrescentar um pouco de bastante amarelo e azul. Aqui a mesma coisa também. Fazer um fundo bem chapadão assim. Pegar um pouquinho desse azul ultramar. Misturar um azul ultramar aqui na. Magenta.
Basicamente é isso aí, né? Agora nós vamos clarear. Nós vamos fazer essas montanhas mais distantes, né? Então aqui nós vamos usar aqui, ó, mais azul. Deixa eu ver aqui. Isso aí mesmo. Gosto de fazer bastante tinta aqui pra gente passar aqui. Bem pinceladas, tinta mais espessa, sem deixar muito alisado, né? Jogar um pouquinho mais de amarelo. O princípio é mais ou menos isso aqui. Nós vamos definir aqui. Vou pegar um pouquinho mais de azul ultramar. Vamos trabalhar nas montanhas mais distantes, né? Vamos pegar um pouquinho de magenta. Deixa eu ver aqui. Ana Farias, professor Marcos, como funciona essa impressão de arte? A gente leva a arte num desses lugares que faz impressão e pede para fazer em um papel específico ou apenas fotos da arte? Então, na verdade, a pessoa tem que ter um material lá, né? Porque a maioria das gráficas não trabalha com esse material. Eu faço uma impressão no tecido. Eu faço uma impressão no tecido canvas, fica parecendo. Fica parecendo foto, né? Quer ver? Eu vou mostrar para vocês aqui algum trabalho que a gente faz aqui, tá bom? Vou pegar ali, só um minutinho. Só um minutinho que eu já vou mostrar para vocês. Estou com a tela grande aqui. Já vou colocar aqui para vocês darem uma olhada, tá? Deixa eu pôr aqui. Olha aí. Isso aqui, pessoal, olha. É fotografia, foto nossa, ó, tá vendo aqui, ó? Eu e minha esposa. Tem um netinho, né? Ali, minha filha, quando nós nova. Ó. Isso aqui é uma impressão no tecido, tá vendo? É um tecido, a gente faz muito isso aqui, fotografias, ó. A gente faz como. Aí fica parecendo é um tecido da pintura de tela, só que ele tem uma preparação especial, né? Olha aqui atrás como que ele é. Deixa eu ver aqui, ó. Ó. É uma tela, tá vendo?
um bastidor de madeira, tudo, depois coloca a moldura. Então a gente faz esse tipo de trabalho aqui. A gente faz a impressão aqui, né? Aqui, ó. Isso é um tecido. Mas aí tem que ver na sua cidade, se alguém faz aí, porque não, às vezes não é todo mundo. Olha a qualidade que fica. Isso aqui é impressão digital. Impressão digital, né? Fala. As impressoras grandes, eu tenho duas impressoras grandes ali. Aí a gente faz esse tipo de trabalho. É, Lucas Pontes, tem algum livro bom que você recomenda para quem está começando na pintura? Tem. Eu vou pegar até os livros aqui, ó. Só um minutinho, pessoal. Eu vou pegar um livro que eu tenho aqui. Vou mostrar um livro aqui, pessoal. Dois livros que eu tenho aqui. Dois livros bons, tá? Mas de repente você não vai encontrar esse livro, viu? Não sei se vai encontrar aí para comprar, que é um livro antigo. Às vezes no, nesse sebo, nesse site aí. No Google acha, algum site tem aqui, ó. Ó, esse livro aqui chama-se, ó, Iniciação à Pintura. Edson Mota, Maria Luísa Guimarães Salgado. Esse livro aqui é um livro bem técnico, na verdade. Você vai aprender muito, tá? Não só pintar. Ó, esse livro aqui é bem antigo. Eu vou mostrar alguma coisa, por exemplo, aqui para você aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Ó. Aqui tem as fórmulas das tintas, ó. Fórmulas para têmpera. Aqui tá falando sobre têmpera, né? Ó, aí tem a Fórmula 1, ó. Fórmula 1 que vem aqui, ó. Isso aqui nem usa mais têmpera, né? Mas isso, você aprende tudo aqui, ó. Caseína em pó, 10 gramas. Água, 10 cc. Carbonato de amônia, 1 grama. Aí depois tem a segunda fórmula, ó. Caseína em pó, água, cal, hidratada. Terceira fórmula, caseína em pó, água, amônia, preparação das formas de caseína. Isso aqui é outras coisas aqui. Tintas caseiras, olha aqui, ó. Estão fazer, ó. Verde, caseína, cal, carbonato de cal. Óxido de cromo verde, azul. Ah, tá vendo aqui? Então isso aqui é tintas têmperas, né? Eu acho que é têmperas isso aqui. Deixa eu olhar aqui. Que ele tem. É. Fórmulas para têmperas. É isso aqui, têmperas. Ah, mas aí tem muita coisa assim, ensinando, por exemplo, aqui, ó. É. Ah, falando sobre a encáustica, né? É um livro antigo. Isso aqui é um livro que é usado em faculdades aí, pessoal. De belas artes aí. É um livro. Aí, deixa eu ver aqui, ó. Ensina você até a fabricar verniz, tudo aqui, ó, quer ver? Deixa eu achar para vocês aqui. Aqui ele vai a fundo sobre. Deixa eu ver aqui. Eu quero mostrar um negócio para vocês aqui. Tem até as preparação para fundo para fazer os tecidos, a tela, né? Aos pigmentos aqui, ó, eles falam sobre pigmentos, né? E fala também a época que surgiu os pigmentos, deve ter aqui também. Ele fala a época que surgiu pigmentos, então do que é feito, né? Os pigmentos orgânicos, pigmentos, né? Aqui, ó, tem aqui, ó, os vernizes, tem vários tipos de verniz aqui, ensina as receitas também. Então isso aqui é muita questão. Hoje em dia tem tudo pronto, né? Mas às vezes tem muitos artistas que quer ter uma qualidade, aí às vezes não confia no material que está comprando ali. Ó. Então aí, isso aqui é as fórmulas que os artistas usavam antigamente. Aqui tem fórmulas muito antigas. Eu queria mostrar para vocês aqui onde que faz o verniz. Ó. Deixa eu ver aqui onde que está aqui.
Esse é um livro para o cara estudar mesmo e ficar, né? Ficar profissional mesmo, né? Entender tudo a fundo, né? Deixa eu ver aqui onde tem o verniz. Dez. Resinas e verniz a 135. Deixa eu ver a página aqui. Aqui passou. Eu vi ali. Aqui, ó. Ó, o processo da fabricação de verniz, ó. Então, isso aqui é o seguinte, ó. Isso aqui é a resina Dummer, que fala, né? Resina Dummer. E aqui dentro desse frasco aqui, desse pote aqui, essência de terebentina. Então, você compra essas coisas aqui. Acho que na casa do restaurador vende. Aí você compra resina granulada, né? Aí você coloca dentro de uma bolsinha de pano assim, um paninho, e você amarra aqui, deixa submerso ela dentro da resina, dentro da terebentina. Com o tempo, ela vai começar a soltar essa resina aqui, que ela é granulada em grãos, e vai vir aqui no misturar com a terebentina e você vai ter o verniz. E todo resíduo, aqueles resíduos, vai ficar aqui dentro do potinho aqui, ó, né? Então aqui você fabrica a sua própria resina. Aí depois aqui na frente eu acho que lá ele tem as fórmulas das resinas, ó. Então aqui, ó, tem fórmula de vernizes aqui, ó. Hã? Onze e meia. Ó, fórmula de resina, verniz de Dahmer, tal, tal, a quantia que você vai usar aqui, ó. Depois tem a segunda fórmula, outro tipo de verniz, a terceira fórmula. Quarta fórmula. Então tem várias fórmulas de todo tipo de verniz. Então aqui, ó. Ó, quinta fórmula, ó, verniz com cera de abelha. Cera de abelha deixa o verniz fosco. Você quer um verniz mais fosco, então vai fazer com cera de abelha, né? Então tem verniz mais brilhante. O Dahmer eu acho que é bem brilhoso. Ó, tem aqui, ó. Tem várias receitas de verniz. Então esse aqui é um livro muito bom para estudar aqui sobre pigmentos, sobre tudo, você conhecer aqui a classificação dos pigmentos, né? E tem esse daqui também, esse aqui é bem grosso, ó, a grossura desse aqui, ó. É livros antigos também. Manual do Artista, Ralph Meyer. Esse aqui também é um livro bastante de técnico, né, ó. Então não tem imagem nada, é para você ler e estudar. Sobre estabilizadores aqui, ó. Óleos de papoulas e de nozes, está falando aqui, ó. Permanência do pigmento, sintéticos e orgânicos. Aí aqui, ó. Tem um monte de coisa aqui, cadê aqui, ó. Propriedades dos pigmentos, ó. Ó, tem um monte de. Eu acho que é luminosidade, curvas espectrais representativas. Então é bastante coisa aqui, ó. Esse aqui é muito bom, tá? Então é o manual do. Esse aqui eu comprei usado. Você não compra. Esse livro aqui é bem antigo. Mas compra na internet aqui. Comprei na internet ali. Então esse aqui é livro para ler, para estudar sobre pigmentos, essas coisas. Esses dois livros aqui eu recomendo, viu? Tanto esse aqui, ó, mais fininho, muito bom, e esse daqui, que é bem mais completo. Tem mais coisa, né? Tá bom? Então vamos lá, pessoal. Obrigado, Ana Farias. Então é isso aí, gente, tá bom? Vamos trabalhar agora, tá? Vamos conversando demais, né? Então é isso aí. Eu queria mostrar para vocês, tá? Esse livro, os dois livros bons, né? Bom, agora. Deixa eu ver esse aqui. É isso aí mesmo, teoria e prática, né? Eu, pessoal, eu gosto muito de ler, viu? Eu falo assim, eu gosto, eu tenho muitos livros ali. Eu sou uma pessoa que eu sou viciado em livro, gente. Aonde que eu ia trabalhar fora, pintar igreja, alguma coisa assim. Se eu vou numa cidade, eu já vou lá no shopping, vou numa livraria, compro livros e vou ler, né?
Então eu gosto de vários assuntos, né? Não só de pintura. Então eu sempre fui, desde criança, assim, eu sempre fui bem curioso, gosto de. Sempre gostei de aprender. Então isso aí me ajudou muito, porque quando eu comecei a trabalhar, a estudar, fazer curso de pintura, então geralmente o professor lá ensina você a pintar, tal, tá, o básico lá, mas. E prática também, mas uma boa parte das coisas, assim, bom, eu aprendi nos livros, tá? Eu tenho outros livros também, ali tem uma coleção lá, tem bastante livro, né? Aí eu comecei a comprar livros e ler, aí eu aprendi muito. Agora, hoje em dia tem internet, né? A gente pesquisa na internet, aí já é mais fácil já, né? Mas antigamente não tinha, era nos livros, né? Tinha que recorrer a livros aí. Agora que eu vou fazer um tom bem mais clarinho. Deixa eu ver esse tom aqui perto do. Acho que é isso aí mesmo, né? Então é basicamente isso aí, né, gente? Que eu trabalhei com os três planos. Então aqui eu estou fazendo toda a parte do fundo, né? Agora eu aproveito esse tom aqui. Vou jogar mais branco. Clarear bastante. Que é, ó, pintura assim bem encorpada, tá, gente? Que nem eu falei para vocês aí. Trabalho com uma pintura bem encorpada mesmo. Texturas, né? Deixar a marca pincelado. Isso aí deixa, enriquece a pintura, né? Deixa eu limpar o pincel. Vou colocar um pouquinho mais de magenta. Pessoal, tela eu tenho muito aqui, hein? Que nem eu falo pra. Como a gente tem a empresa aqui, às vezes tem muitos trabalhos aí que. Desses aí que a gente faz pro cliente, às vezes acontece de voltar, dar uma danificadinha, alguma coisa, uma riscada, aí a gente tem que fazer outro, né? Ou às vezes é. Às vezes dá um probleminha na hora da impressão, dá um respingo de tinta em cima, então tem que fazer outro, né? Então, o que que eu faço? Essas telas aí, eu passo um fundo, né? Um primer e depois eu pinto aqui. Então, eu tenho tela aqui que não acaba mais. Então, por falta de tela, eu não vou ficar sem pintar, não, viu? Agora tem que ver a questão, né? Aí é só comprar tinta, na verdade, né?
Então é isso aí. Bom, agora nós vamos começar. Fazer a parte do. Dos volumes, né? Então, como que a gente faz aqui? A gente vai ter que fazer praticamente ali quase o mesmo tom, ó, que está no fundo. Vamos fazer um mais lilazinho aqui. Opa, tem que ser um tom bem. Vamos ver aqui. Vou pegar um pincelzinho pequeno e vamos fazer agora essa parte dessa vegetação aqui. Então aqui eu vou pegar uma espátula, desculpa, né? Eu vou pegar a espátula aqui, ó. Deixa eu fazer um tomzinho. Vou segurar aqui na mão aqui, acho que é até melhor, gente. Deixa eu pegar um pincel pequeno pra gente testando aqui. Vamos ver o tom aqui se vai ficar bom. Assim bem quase sumindo, tá? Praticamente eu peguei o fundo da mistura ali e joguei um tonzinho por cima pra gente chegar nessa cor aí, ó. Só lá em cima acho que ficou muito marcado, depois eu vou acertar lá. Mas por enquanto vamos aqui. Bem suave, tá, gente? Quase não aparecendo mesmo. Isso aqui vai ser só um complemento, né? Aí eu vou jogar um pouquinho mais de azuladinho, roxinho.
pegar mais aqui. Eu vou tirar isso, vou deixar mais apagadinho. Tá muito certinho, né? Muito esbranquiçado. Tem que ser bem assim mesmo, quase sumindo. Depois, de repente, a gente faz uma neblina, alguma coisa assim, né? Bom. Agora, gente, eu vou pegar até um pouquinho do azul da Prússia. Vou pegar o azul Ultramar aqui puro, vamos ver se vai ficar bom ali. Pegar o azul Ultramar, carmim e um pouquinho do amarelo. Não tanto o amarelo, né? Pegar com a espátula também. Acho que a melhor coisa é misturar com a espátula, né? Vou fazer um tom aqui, ó. Um pouquinho de branco. Acho que ficou até muito claro, hein? Deixa eu colocar um pouquinho de azul ultramar. Tem que ser bem. Azul ultramar, né? Parece cobalto, né, gente? Vou jogar um pouco mais de azul. Agora eu vou pincelar lá. Mais escurinho. Vou misturar aqui. Eu vou fazer mais, puxar mais pro canto aqui. Pegar um pincel maior. Limpar o pincel. Vamos continuar ali. Como que tá? Ficando legal? Fazer aqui lá. Você vai colar ele até terminar? Eu vou. Vamos ver. De repente. Não, mas é. Vamos ver o tempo aqui, mas é rápido, né? Eu vou buscar a Valentina. Ah, você não foi buscar? Não, agora. Não sei que tinha ido buscar. Deixa eu escurecer um pouco mais. Então joga um pouquinho de amarelo para não ficar muito roxinho, ficar mais assim, neutro, né? Acho que é assim. Isso aí. Eu vou. Escurecer algumas partes, né? Pintura difícil aqui, gente. Prática, né? A gente tem que praticar e treinando até a gente conseguir um resultado bacana. Isso aí. Nós vamos fazer um tonzinho de verde, tá?
pegar aqui, ó. Mais um, esse aqui também. Um pouquinho de amarelo. Opa, olha. Ficou forte, hein? Vamos escurecer. O verde é uma cor muito forte. Um pouquinho que a gente jogar, ó, o amarelo, né? Já dominou toda a mistura. Vamos jogar mais azul. Acho que agora ficou mais puxadinho pro azul. Acho que é mais ou menos isso aí, viu, gente? Bom, agora nós vamos colocar uma tinta na ponta do pincel aqui. Vamos ver como que é. Isso aí mesmo, bem. Bem carregado, tá, gente? Vou colocar bastante tinta. E vamos aos pouquinhos trabalhando, gente. Até ficar do agrado, né? Jogar um pouquinho de roxinho, fica bonito aqui. Vou fazer um tom mais roxinho aqui, ó. Vou colocar um pouquinho mais de azul. Então aqui nós vamos trabalhando. Depois a gente joga uma luz por cima, né? Um pouquinho mais de claro. De amarelo. Esse mais maiorzinho aqui pra ver. Isso aqui é até melhor.
Vai esses dois tons agora. Vamos agora trabalhar nesse primeiro plano aqui. E vamos, depois a gente volta só para os detalhes ali, né? Vamos trabalhar no primeiro plano. Vou pegar aqui, ó, esse tom aqui, né? Eu vou pegar mais aqui, ó, carmim com azul, né? Um pouquinho mais de amarelo. Mais carmim. Mais esse tom mais azuladinho. Um pouquinho mais de azul. Mais azul. Um pouquinho desse verde também. Então eu vou começar primeiro com um tom bem escuro, tá? Vamos pegar esse tom mais escuro. Vamos fazer essa parte da mais clara aqui. Fátima está começando a ganhar vida. É isso aí, Fátima. Devagarzinho aqui. Nós vamos trabalhando, vamos dando forma, né?
Também, né? Mais para baixo, vai ter que abrir mais assim. Depois eu venho com mais escurinho ali. Bom, agora eu vou fazer um tom mais escuro. Acho que eu vou pegar um. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Vou usar as mesmas cores, né? Vou trabalhar com as cores que eu tenho aqui. Um tom mais escuro aqui, então geralmente eu uso mais esses tons mesmo, um pouquinho de amarelo. Opa. Mais azul para escurecer. Mais ou menos esse tom. Vamos ver se vai ficar bom. Um pouquinho mais de azul. Vou dar um pouquinho de azul da Prússia. Vou escurecer um pouco mais aqui. Azul, é isso aí mesmo, um pouquinho de azul da Prússia. Passar essas partes mais escuras assim, ó. Aqui mais ou menos,
A gente já deu uma trabalhada, né? Depois nós vamos clarear. Vai jogar um tom mais claro, mas aí depois nós vamos fazer isso aí. Agora vamos trabalhar ali na parte da outra montanha. Um pouquinho do. Um tom mais clarinho. Nós vamos fazer as plantinhas aqui em cima. Basicamente é isso aí, né? Aí nós vamos agora, pessoal, começar a trabalhar naquela o outro plano aqui mais distante, né? Esse, mais distante não, aqui esse lado aqui, lado direito. Então vai ser mais ou menos a mesma coisa, um pouquinho mais claro. Então a gente vai pegar aqui, ó. Vamos clareando esse lado aí. Aqui. Essa tela aqui, de repente, pessoal, nós vamos ter que terminar ela tarde, tá? Que ela é mais trabalhada. Pincel meio raspando mesmo assim, ó, pouca tinta, né? Pincel mais seco. Aí nós vamos um tom mais acinzentado aí. E já vamos trabalhando aí, né? Mesma coisa aqui na parte da vegetação aqui. Meio jogada assim, espincelada.
pouquinho mais de marrom, bem neutro, né? Bem queimadas as cores, ó. Vamos um pouquinho mais de laranja. Nada. Fátima falou que tá ficando belíssimo. Tá gostando, Fátima? Ficando bonito, né? Uma pintura diferente aí, né, do que a gente está acostumado a fazer nas aulas aí. Vamos fazer aí. Sujeirinha com o pincel, ó, um pouquinho a tinta, dando umas puxadinhas para baixo. Né? Mais ou menos isso aí, gente. Ali depois tem que trabalhar, jogar mais tinta, né? Pegar um pincelzinho pequeno, depois aqui eu vou trabalhar, fazer os detalhes. Um pincelzinho bem menor, menorzinho aqui. Acho que eu vou pegar uma lixinha ali, gente. Eu vou precisar dar uma lixinha aqui. Vou dar uma lixadinha no detalhezinho aqui. Um pincel que tá. Eu tô sem zerinho, velho. Eu fiz uma compra ontem de material ali. Pincelzinho zero, né? Eu tô aguardando chegar. Eu vou ter que se virar com esse aqui. Isso aqui, deixa eu ver isso aqui mesmo. Vou pegar esse aqui.
mais ou menos aí, né? Aí, pessoal. Bom, agora, pessoal, nós vamos deixar secar, tá? Deixar secar não. Eu vou almoçar. É meio-dia. Aí depois do almoço eu já vou começar, tá? Após o almoço eu volto de novo aí. Mais ou menos aí uma e meia, mais ou menos a partir de uma e meia. Aí eu volto de novo, tá bom? Então eu vou encerrar essa live e depois a gente continua após o almoço. Combinado então? Então é isso aí, pessoal. Aí nós vamos só realçar a luz, detalhe, tá bom? Então tá bom, vou encerrar a live e a gente continua. Depois, após o almoço, tá bom? Vou esperar vocês aqui após o almoço para encerrar essa tela. É, tá legal, né, Fábio? Tá bacana já. É, vai ficar bonito agora que a gente vai. Depois fazer os detalhezinhos. Vai ficar mais bonito ainda, porque tá só no fundo, né? Tá bom, pessoal? Então tá bom. Após o almoço, eu espero vocês aqui, tá?